Sejam muito bem-vindas, sejam muito bem-vindos a mais este curso, aonde eu irei te demonstrar a fórmula usada pelos gênios do violão, através dos próprios grooves que estes caras usam em suas músicas, composições e gravações, tanto para tocar o samba como a bossa nova, e aonde pessoas comuns, como eu e você, conseguem tocar e pensar com esta mesma linguagem, através de uma metodologia explicada de uma maneira simples e didática, e com uma proposta de aprendizado compacto, dinâmico e direto ao ponto. Você terá aqui um programa completo de definição rítmica para você que quer dar início a esta incrível prática musical. Abordaremos neste curso as principais técnicas que você precisa aprender para desenvolver linguagens como grooves, síncopa, solfejo, andamento musical firme e seguro, dedilhado e toques simultâneos para as cordas do seu violão. Ou seja, temos uma vasta proposta de exercícios para você chegar finalmente a uma linguagem musical clara, segura e precisa. E serão justamente essas formas de aplicação prática que exigirão de você bastante empenho e dedicação. Pois, na minha opinião, tanto o samba como a bossa nova são uma das linguagens mais complexas deste planeta, devido à sua variedade de combinações rítmicas. Então eu recomendo a você que só passe para uma próxima aula depois de ter realmente absorvido cada exercício, pois a sua evolução dependerá disso. E quaisquer dúvidas que você tenha, você pode entrar no campo de perguntas da plataforma, que eu terei o maior prazer em responder para você. E você poderá rever com calma cada aula, e quantas vezes for necessário, pois o acesso a este curso é vitalício. Então você não precisa ter pressa para se desenvolver. Vamos lá? Eu estou muito entusiasmado para ver os seus resultados, sugestões e avanços.